Olá, família Atitude! Seja bem-vindo ao Minuto da Visão. Todos os meses, nós vamos ter ênfases referente à temática do ano. Nós estamos no retorno à essência. E a ênfase deste mês é arrependimento. Arrependimento é reconhecer a sua atual condição de pecador. Aconteceu depois do derramar do Espírito Santo em Atos 2. Pedro se levanta e prega o seu famoso sermão cristocêntrico. Entre o versículo 37 e 38, o povo fica atônito e pergunta para Pedro: o que devemos fazer? Repare que a mensagem de Pedro é simples e objetiva. E ele diz: arrependam-se, arrependam-se para perdão dos seus pecados e creiam no Senhor Cristo Jesus como seu único Salvador. Quando nós nos arrependemos e temos uma vida na essência com Cristo Jesus, nós começamos a ter um relacionamento íntimo com o nosso Pai, a partir do nosso momento de oração, de busca a Ele. Repare que desde os profetas do Antigo Testamento até a Nova Aliança, a mensagem tem sido a mesma: arrependam-se, arrependimento. Arrependimento é uma condição. Repare que o próprio texto de Atos 2 nos dá essa condição. Não tem como dizer que eu sou cristão se eu não me arrependo dos meus pecados e tenho uma vida com Cristo Jesus. É o principal ponto. Não tem como você viver a essência, viver a plenitude de Cristo, se você não reconhecer a sua condição. Repare que a própria Bíblia nos mostra, e no texto de Lucas 15, verso 10, que há uma enorme alegria na presença dos anjos de Deus quando um pecador se arrepende. Lembre-se do sacrifício vicário e a ressurreição em Cristo Jesus. Foi pago um enorme preço. O que Deus espera de você é simplesmente que você se arrependa e creia em Cristo Jesus como seu único e suficiente Salvador. Todos os dias estamos propensos a cometer erros, não é verdade? Mas o que nos difere como cristãos é a atitude que tomamos quando nós erramos. Deixa eu te fazer uma pergunta. Você reconhece, se arrepende de verdade pelos seus pecados? Ou você simplesmente ignora ou se justifica? Qual tem sido a sua atitude com os seus próprios erros? Nosso desafio de hoje é ouvir a voz do Espírito Santo e reconhecer a nossa real condição e mudar. Eu quero te dar 4 dicas importantes para você viver a essência de Cristo. Primeira dica: seja honesto com a sua real condição. Não tente ficar encobrindo o pecado com o outro. Seja honesto consigo mesmo. Busque a Deus. Seja verdadeiro nas suas orações. Diga: Senhor, eu errei. Eu preciso mudar. Me ajude, Pai. Segunda dica: reconheça o pecado e o prejuízo que ele pode te causar. Sabemos que o pecado nos afasta de Deus. E o pecado pode destruir você, a sua família, o seu ministério e tudo aquilo que você faz. Terceira grande dica: não esconda nada, confesse o seu pecado. O salmista diz em Salmos 32, verso 5, reconheci todo o meu pecado e confessei diante do Senhor. Ou seja, não esconda nada, confesse, fale com Cristo, exponha todas as suas dores, os seus desafios, fale com Jesus. A quarta grande dica é: busque a Deus e encontre somente nele a sua força. A palavra de Deus diz em Salmos 84, verso 5, bem-aventurado o homem cuja força está em ti e cujo coração se encontra nos caminhos aplainados. Que você viva a essência de Cristo esse ano. Que o arrependimento seja genuíno dentro do seu coração. Retorno à essência. Esse ano vai ficar marcado em nossa vida. Lembre-se, arrependa-se. Que Deus te abençoe.